Salários dos jogadores do Flamengo. Matheus Cunha, 150 mil reais. Rossi, 530 mil reais. Léo Pereira, 700 mil reais. Davi Luiz, 1 milhão e 200 mil reais. Fabrício Bruno, 300 mil reais. Léo Ortiz, 400 mil reais. Varela, 700 mil reais. Wesley, 250 mil reais. Matias Vinha, 750 mil reais. Ayrton, Lucas, 750 mil reais. Igor Jesus, 100 mil reais. Eric Pulgar, 650 mil reais. Gerson, 1 milhão de reais. Alan, 1 milhão de reais. Matheus Gonçalves, 250 mil reais. Arrascaeta, 1 milhão e 100 mil reais. Vitor Hugo, 120 mil reais. De La Cruz, 1 milhão e 500 mil reais. Gabriel Barbosa, 1 milhão e 500 mil reais. Bruno Henrique, 1 milhão e 800 mil reais. Everton Cebolinha, 900 mil reais. Pedro, 1 milhão e 100 mil reais. Luiz Araújo, 1 milhão de reais. Comente qual time você...